Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal GamerLil Games. No vídeo de hoje nós voltamos com Far Cry 6 e o que podemos chamar de primeiras impressões, né? Graças ao convite da Ubisoft Brasil, eu pude testar o game em uma build bem avançada por 6 horas alguns meses atrás e recebi recentemente, para produzir o conteúdo antecipado, a build final. Então, antes de qualquer coisa, muito obrigado, Ubisoft Brasil, pelo convite, pela oportunidade sempre e confiança no trabalho que eu faço aqui. Graças a essa chave, nós teremos vários conteúdos do jogo no canal. Eu ainda não zerei o game, até porque eu pretendo explorar praticamente tudo dele, né? Tudo do seu conteúdo junto com vocês, né? Em lives no canal, pessoal. Mas eu posso afirmar que desde o meu primeiro contato com o jogo, eu pude ter uma experiência bacana e entender bem como o jogo funciona para poder estar comentando aqui com vocês. Por isso, este vídeo não é uma review final, mas sim considerações de início, né? O que eu vi até agora, o que eu joguei, o que eu achei, para que vocês possam ter aí uma breve ideia do que esperar. Mas antes da gente começar, já peço para vocês deixar aquele baita like matadeiro que muito auxilia o trabalho que eu faço aqui no canal. Meu, você quer ver o canal crescer, quer ver o canal expandir, chegar a pessoas que nem conhecem o nosso trabalho, para que elas venham pra cá, meu, o seu like tem esse poder, então vai lá, dá essa força, desde já eu sou muito grato a você. Se ainda não for um inscrito no canal, você caiu aqui de gaiato, tá aqui explorando, meu, explora mesmo, tá? Dá uma olhada, fuça o canal e gostando, se inscreva, ativando o sininho de notificações pra não perder nada. Bom, pessoal, a história de Far Cry 6, ela vai passar numa ilha chamada Iara, no paraíso caribenho, aí, inspirado em Cuba, com praias paradisíacas, florestas densas, montanhas, uma cidade grande e subúrbio também. Iara é um lugar incrível, mas que foi aí, digamos que, esquecido no tempo. Tanto que isso, lá no início, né, quando a Ubisoft começou a divulgar os materiais, trouxe até uma certa dúvida na comunidade que achava que o jogo se passava lá nos anos 50 e tal, mas não, pessoal, o jogo se passa em 2021, tá? E podemos ver isso em diversos materiais já divulgados. Acontece que ela parou mesmo no tempo, por conta das coisas que acontecem ali, e por isso a região continua se parecendo a Iara dos anos 50 em tudo. Armas, carros, edifícios e muito mais. A ilha é comandada pelo ditador Anton Castillo, o novo e já icônico vilão da franquia. Sabemos que Far Cry é mais sobre vilões do que mocinhos, né? E Giancarlo Esposito, com toda a sua bagagem aí, deu ao vilão da vez um ar único e que certamente vai ficar marcado entre os mais interessantes da franquia. Anton tem aí em seu poder o que parece ser o melhor tratamento para câncer no mundo, o Viviro. E a produção disso é feita através da escravidão, que aos olhos da população é mascarada como ato de patriotismo, né? A galera que se voluntaria, tal, pá. Mas não se enganem, né? Eu disse que são escravos e são, tá? Existe um certo recrutamento dessas pessoas e não um trabalho voluntário. Anton possui um filho e o seu nome é Diego. Diego é diferente do pai, né? Ele não é de acordo com as coisas que acontecem ali. Ele não concorda com a maneira, né? Com a forma em que o seu pai administra a cidade. E já de início, a gente percebe que vai dar merda isso aí, mano. Anton quer que o Diego, ele substitua, né, o seu lugar quando chegar a hora. E tá preparando aí o garoto desde pequeno. Mas, mano, é, repito, ao que parece, vai dar merda. Agora, os lados dos mocinhos, né? Do outro lado da moeda, nós temos Dani Rojas. Você, tá? Dani pode ser um personagem masculino ou feminino. Você é quem escolhe e, antes de qualquer coisa, não, não há canônico aqui, tá? Diferente de Assassins, por exemplo, Far Cry é totalmente diferente, né? Nossa, fui redundante agora, mas isso aí vai ficar assim. E eu tô pensando em até fazer um vídeo sobre isso, tá? Caso eu já tenha feito, o cardzinho ele vai estar passando aqui em cima. Se não, só ficar de olho no canal que vai rolar assim, tá? É, você pode escolher qualquer um dos personagens que, independente do que você escolher, é o canônico da história. Dani está sem saída, né? Ele aí não quer ficar na ilha por conta de tudo que vem acontecendo ali. Mas alguns acontecimentos bem específicos logo no início do jogo obrigam o nosso personagem a ficar e lutar
pela liberdade, tá? É, basicamente, o seu objetivo no jogo é construir ligações com a resistência, né? O grupo que tá ali na ilha para derrubar o ditador, conquistar e destruir o máximo de propriedades vinculadas a ele. E, enfim, mano, você vai libertar a Yara de toda a podridão, tá? Eu não vou me aprofundar muito na história aqui, porque fica maçante e também, né, o maior motivo é porque eu ainda tô jogando, como eu falei no início pra vocês. Mas o resumo é isso aí. Acho que um dos grandes chans, né, de Far Cry sempre foram as armas. E aqui não é diferente, pessoal. Nós temos muitas armas disponíveis. Inclusive, nós já fizemos um vídeo mostrando todas as armas do jogo existente aí no lançamento, meu. São muitas, tá? De diversos tipos diferentes. E você pode conferir todas no cardzinho que tá passando aqui em cima. Temos as armas de gambiarra, que são equipamentos bem interessantes, criados através de peças, né, que outrora foram aí inúteis, né? Para construir esse tipo de coisa, você precisa falar com Juan Cortés ou seus vendedores em locais específicos do mapa. Para quem curte as armas militares convencionais, pode relaxar que elas não foram esquecidas, tá? Existe sim um verdadeiro arsenal delas e certamente você vai encontrar uma variedade bem satisfatória a ponto de ficar tipo indeciso, né, de começo para saber qual você vai upar e qual você vai seguir com o gameplay, mano. Sério, vai por mim, tem muita coisa. Galera, nós temos 4 slots para armas, tá? Nesse exemplo, eu estou com um fuzil como arma principal, um outro fuzil como arma secundária, já com todas as modificações equipadas, uma arma de gambiarra por nome Tostador e uma pistola. Durante o gameplay, para trocar é bem simples, tá? Apertando o L1 no PlayStation ou LB no Xbox, a roda de opções vai abrir e você pode escolher qualquer uma das armas que você quiser. Ao lado esquerdo da roda de seleção, nós temos algumas outras opções, né? Você pode equipar esses itens nas bancadas existentes no mapa e com o direcional, né, do controle ali, você escolhe qual dessas opções vai estar disponível quando você apertar o R2 para lançar desde uma bolinha para distração, como também aí uma dinamite poderosa, né? Vocês se lembram que eu comentei, né, está com uma arma aí toda equipada, tal, modificações? Galera, nas bancadas do jogo, você pode upar suas armas, como já citei, e cada uma delas possui uma certa quantidade de aprimoramentos, desde silenciadores de gambiarra feitos aí com sucata, balas específicas também e vários tipos de miras diferentes. Também é possível customizar no quesito aparência. São cores bem viajadas, tá? Eu curto deixar a arma assim com as cores originais, mas se você for um pouco mais exótico, tá aí, mano. Todas as armas, independente da categoria, né, possui esse tipo de coisa. Você pode personalizar de vários jeitos diferentes. Nós também temos os talismãs, né? Basicamente são chaveiros que podem ser acoplados nas suas armas para dar aí um tchan a mais, tá? Existe, sério, mano, uma infinidade deles de tipos, jeito, cor, mano, muita coisa. E explorando, né, e fazendo as missões e tal, você vai conseguir receber isso, como também na loja do jogo tem. Por fim, nós temos aí os Tenebrosos Supremos. Ao primeiro olhar, é tipo, mochilas com poder suficiente para te transformar num exército de um homem só, manja. Os Supremos, eles são o que podemos chamar de Ultimate, Golpe Máximo, Ultra, né, do jogo, esse tipo de coisa. Existem vários deles e cada um tem a sua particularidade, tá? Eles podem ser utilizados para atacar, né, e ferir os inimigos, como alguns deles também pode te dar um boost de força, outros te dão cura rápida e assim por diante. Uma coisa que eu posso garantir desde já é que esse negócio é uma delícia, é sempre uma delícia de usar, principalmente os que causam dano nos inimigos. O legal é que cada vez que a gente usa um Supremo, a câmera muda automaticamente de primeira para terceira pessoa, a fim de mostrar o efeito de destruição que a arma causa e tal. É bem legal. Para desbloquear não só todos os Supremos, como também diversas armas e melhorias para Dani, você precisa subir de ranking, pessoal. A cada novo ranking alcançado, né, novas opções de tudo quanto é coisa vão ficar disponíveis para você. Para subir esse ranking, cara, você só precisa jogar.
É muito simples assim mesmo. Basta você roubar, né, destruir recursos dos inimigos, concluir missões e tal, e sair pro abraço. Aquele clássico limpa-mapa gostoso, e você, como recompensa, vai ter muita coisa pra poder equipar o seu personagem, tá? Ah, eu já ia me esquecendo, ó, só um detalhezinho pequenininho aqui. Aqueles itens que eu comentei com vocês, que podem ser escolhidos ali ao lado esquerdo da roda de seleção, eles só ficam disponíveis depois que você pegar o seu primeiro Supremo, tá? Porque eles fazem parte das modificações desse tipo de arma. Beleza? Fica tranquilo que com pouco mais de uma hora aí de gameplay, você já consegue o seu primeiro Supremo e daí fica tranquilo, tá? Uma coisa que chamou bastante a atenção da galera e que a Ubisoft fez muita divulgação também, são aí os parças. Os animais que vão te acompanhar e seguir, né, as ordens que você der. Geralmente, eles existem para atacar ou mesmo distrair um inimigo para que você vá, né, até ele e finalize, tá? Para usar esses carinhas, depois que você os encontra, você só precisa apontar, né, com a arma onde você quer que eles sigam, né, e dar o comando. É tudo bem simples, bem de boa, tá? Isso pode e deve, né, ser feito quando você avistar um inimigo, tá? Eles foram feitos para isso. Então, quando você avistar um inimigo que tá ali de boa sozinho, dando besteira, você manda lá, se for um que distrai, vai distrair. Você vai lá e mata, senão eles vão te ajudar. Vale lembrar que não é simplesmente você mandar o bichinho e ficar de boa não, tá? Eles ajudam, mas muitas das vezes eles não são suficientes aí pra eliminar os inimigos e podem acabar se machucando, tá? Se você vê na tela uma mensagem dizendo que seu parça ele foi abatido, mano, corre pra lá. Galera, o gameplay do jogo em si, tá? É bem fluido, tá? Até o momento eu, Kalil, não tive problemas nem bugs que me atrapalhou, né? Que atrapalharam o meu gameplay. Até onde eu joguei, tá aqui, tá tudo de boa, não tive problemas, tá bom? Eu tenho sim as minhas ressalvas, tá? Existem coisas que me incomodaram, me incomodam durante o gameplay e tal, mas eu vou falar sobre isso logo mais aqui à frente. Primeiro, vamos ao que eu curti mesmo. É uma das coisas que eu achei legal, bem bacana, né? No DualSense, por exemplo, eu tô jogando no PlayStation 5, é que cada arma possui o seu tranco único no controle quando você atira, né? Far Cry, você tá ali pra atirar, né? Então isso é bem legal no DualSense por conta dos gatilhos, né? Adaptáveis e tal. Cada arma diferente, conforme você atira, você sente um tranco. Sem contar que as armas, elas influenciam na velocidade do personagem e pra minha surpresa, no caso do DualSense, é possível até a gente notar mesmo aí o peso delas através dos gatilhos adaptáveis. Por exemplo, apontar com uma pistola, a pressão, né, que a gente precisa fazer no R2 é bem pequena se comparada a um tostador, por exemplo, né? Cada vez que a gente mira com um tostador, a pressão do gatilho para levantar a arma, né, para mirar, é muito maior. Isso só deixa aí o jogo mais imersivo, né, possível, e eu adoro esse tipo de frescurinha, tá? A gente pode dirigir veículos, pilotar helicópteros, tanques, lancha e até cavalos, tá? Uma infinidade de coisas. E eu, como um jogador casual de Far Cry, eu posso afirmar sem medo de errar que dessa vez eles acertaram nos comandos, né? E no gameplay aí dos veículos. Pode ser que quem jogue muito, né, a franquia, não note e tal, mas eu, que não sou de ficar todo tempo ali jogando, vira e mexe eu pego um dos jogos pra jogar e tal, eu notei uma diferença muito significativa, sério. Uma das coisas que sempre, assim, na moral mesmo, pessoal, sempre me irritava, né, no Far Cry num todo, é pilotar. Eu preferia ir caminhando quilômetros do que pegar um carro e dirigir, tá ligado? Eu meio que ficava sem entender os comandos, tudo respondia de uma forma esquisita, não tinha pouca visão e tal, mas aqui, pela primeira vez na franquia, eu adorei dirigir. Eu comentei isso, eu senti isso já lá atrás, há meses atrás, quando a Ubisoft, né, ela cedeu aí a oportunidade de a gente poder testar uma build antecipada e tal. Ali, na hora, eu já notei que tava diferente. Então eu faço questão de procurar hoje em dia, ou pedir um veículo, né, pra me deslocar de um lugar pro outro neste jogo. Lembrando que
a pressão dos gatilhos adaptáveis também são presentes quando a gente acelera os carros, tal, usando o DualSense. Enfim, galera, sobre o gameplay em si, eu não tenho muito o que falar, não. Na minha opinião, ele tá muito legal, tá bem de boa, tá? Ah, e lembrando que todas as missões que eu fiz até agora foi possível sair rambando, atirando bala até pelos ouvidos e tal, ou ir na mocó, na surdina, na furtividade, como um clássico assassino do credo. Olha só, tá na loja. Existem várias atividades para serem feitas no mapa, tá, pessoal? Por exemplo, pescaria, né? Corrida de jet ski e tal. Mas na minha opinião, tá? A Ubisoft, ela se superou com a rinha de galo nos moldes clássicos aí de um jogo de luta. Mano, isso é sensacional e divertido demais. Inclusive, a gente fez um vídeo, né? Mostrando aí em detalhes essa atividade, usando skins de personagens como Scorpions, Sub-Zero, Ryu, Ken... Não, é sério, é muito legal, clica e dá uma olhada lá, tá? Pra finalizar, um detalhe que eu achei muito louco, cara, isso aí realmente me chamou a atenção, foi a questão da sincronia labial pro português PTBR. Eu achei que eu tava louco quando eu tava jogando, mas não, cara. Eles aplicaram, né, aquela tecnologia que faz com que os personagens mexam, né, movimentem a boca e a língua igualzinho às palavras que eles estiverem pronunciando. Eu não sei se isso tá em todas as línguas disponíveis no jogo, tá? Mas para português, Brasil, com certeza. Eu vou mostrar uma cena e eu quero que vocês prestem muita atenção nos lábios da personagem, tá? É uma cena que eu peguei do primeiro gameplay que eu fiz aqui do canal, né? Do início do jogo, aliás. Assistam, tá? E se vocês me ouvirem aí falando de fundo, ignorem. O foco é a boca da mulher. Olha aí. Ataquei esse arquipélago com um homem chamado Juan Cortés. Ele me ajudou a formar a Libertad do Zero. O Juan é um mestre espião da Era Pré-Castilho. Sabe construir um míssil a partir de uma forma para cubos de gelo. Fazia missões para o Espinosa, KGB, daí foi para CIA e Mossad só por diversão. O Juan é o meu mentor. Ele também é instável e alcoólatra. Quando deu merda, ele ficou tão envergonhado que simplesmente foi embora do acampamento. Os soldados do Castilho adorariam poder colocar as mãos num agente duplo como o Cortez. Cara, preciso que ele volte para libertar Dani. Ele não quer saber da gente, mas você pode mudar isso. Leva este receptor que o Juan fez para comunicações. Depois vai até a vila. Se eu fosse você, iria ao bar primeiro. A boca dela se movimenta igualzinho às palavras. Massa, cara, massa. Isso é muito legal, eu adoro. Bom, até aqui, tudo que eu falei, cara, são fatores aí que me deixaram, assim, fascinado, saca? Mas o jogo é perfeito? Não, ele não é, tá? Como eu falei um pouquinho atrás aí, tem coisas que me incomodaram sim, tá? E, mano, nem tudo são flores, não é verdade? São coisas que podem corrigir? Com certeza, mas até agora me incomoda. Quando eu uso o lança-chamas nos inimigos, né? O mínimo que eu espero, o mínimo que todo mundo espera, né? É um cara se contorcendo no chão, se debatendo, ou sei lá, no mínimo aí, saindo correndo, não é verdade? Em Far Cry 6, ele até grita em alguns casos, né? Quando tá se queimando e tal. Mas isso, primeiro, tira pouca vida do inimigo. Cara, era pra ser definitivo, cara, você tá... É lança-chama, mano! É fluido e fogo em cima do maluco, tinha que morrer na hora, mas enfim. Tira pouca vida do cara, e o cara não se mexe. Pior, ele continua atirando em você, ele continua te atacando, o que não faz pra mim nenhum sentido. Outra coisa que me incomodou bastante é que quando eu uso, por exemplo, aí um lança-míssel, ou mesmo quando eu meto, né, uma bala de canhão em cima de um inimigo, na maioria das vezes, essa bala, acreditem, ela ultrapassa ele. Tipo, é como se o inimigo fosse um fantasma, tá ligado? Ela passa por ele e atinge a parede que tá atrás. Aí, quando eu percebi, né, quando eu percebi isso aí usando o tanque, eu tava até em live com o pessoal e tal, aí eu procurei atirar em um lugar, tipo, no chão, bem próximo do inimigo, pro dano pegar ele. E ainda assim, em alguns casos, não matava, o cara saía vivo ainda, entendeu? Mas se eu mirar nele, ultrapassa. Quando eu disse, galera, que eu não peguei
bug nem nada, é porque eu não considero isso que eu tô citando pra vocês um bug, tá? Eu considero isso como realmente algo mal feito, uma falta de atenção aí astronômica do time de desenvolvimento e testes dentro da Montreal. Por que que eu falo isso? Porque acontece muitas vezes pra ninguém ter visto, tá ligado? Será que ninguém pegou lá um tostador, por exemplo, e saiu queimando a galera pra ver que, tipo, a animação do boneco não condiz com o que tá rolando ali? E esse lance da bala de canhão, então? Saca? Então, assim, eu acho que isso aí não pode ser considerado como bug. Na minha opinião, é mal cuidado mesmo, a galera vacilou, entendeu? Seguinte, o jogo não tem save, tá? Ele salva automaticamente e não existe uma opção para você ir lá no menu e salvar a hora que você quiser. Tipo, eu quero salvar no slot 1, no slot 10, no slot 3 e tal. Não tem isso. Eu não entendo o porquê a Ubisoft não fez isso. Aliás, ela não faz isso em alguns jogos. Aí depois ela vê que, tipo, fizemos cagada. Então vamos colocar isso em atualizações, tá ligado? É outra coisa que não faz sentido nenhum. O cara não poder salvar a hora que ele quiser. Pô, mano, se eu quiser salvar antes de um boss, por exemplo, pra depois voltar e deixar, sei lá, meu amigo, meu irmão, tentar matar ele também e tal, eu não consigo, não posso. Eu espero que coloquem isso numa atualização futura, porque realmente não dá. Eu preciso, cara, principalmente eu. Cara, a gente que é produtor de conteúdo, né, a gente precisa ficar fazendo save o tempo todo, porque a gente quer testar uma coisa, quer testar outra, quer fazer um negócio mirabolante ali e tal, e eu tô apanhando nesse quesito aí. E galera, é o seguinte, eu lembrei de um bug mesmo pra comentar com vocês, tá? Viagem rápida. Eu não sei porquê, eu não entendi ainda. Às vezes eu precisava mudar, né, ir de uma ilha pra outra, né, e a viagem rápida simplesmente não abria. Ela existia lá, mas ficava disponível pra mim. Tipo, eu entendo que quando a gente tá em combate, as viagens rápidas, elas não funcionam. Isso em qualquer jogo, né? Mas quando não tá rolando nada, não tem motivo pra viagem não ficar disponível. A primeira vez que aconteceu isso comigo, cara, a missão principal que eu precisava acessar, ela tava na outra ilha. E eu não tinha como chegar até lá. Porque era basicamente as primeiras horas do jogo, eu não tinha avião, eu não tinha barco, eu não tinha nada. E eu não tinha como chegar naquela ilha pra simplesmente ativar a missão principal. Cheguei a reiniciar o jogo uma, duas vezes, reiniciei o console, nada. A viagem rápida simplesmente não permitia, não me dava acesso. Eu tive que ir nadando da ilha que eu tava até a outra ilha. Mano, demora uma vida, demorou, né? Uma vida. Eu cheguei lá, aí eu consegui ativar a missão que eu precisava. Então, sim, quando eu disse agora há pouco mesmo que não teve bug que me atrapalhou, mentira, teve sim. Teve esse, e ainda bem que eu lembrei antes de fechar o vídeo, mano, antes de fechar, né, o raciocínio aqui. É, teve sim, foi esse aí, tá? Sobre o fator repetição, pessoal, eu não posso falar muito, porque olhando o tamanho do mapa, eu considero, eu tenho comigo, que eu joguei pouco pra dar um aval enorme assim, tá? Mas eu já falei com pessoas que puderam jogar mais do que eu, e eles comentaram pra mim que sim, o jogo, em determinado momento, fica repetitivo. Tem muitas missões semelhantes e tal, né? E eu não senti isso ainda por estar onde estou, né? Eu não tenho aí nem 25 horas ainda de jogo, e por isso eu não tenho propriedade alguma pra falar pra vocês sobre o fator repetição, tá? Eu vou esperar terminar o enredo, limpar um bom tanto do mapa, e então sim a gente pode conversar sobre esse assunto, beleza? Pessoal, os gráficos, olha, vamos lá, não me entendam mal, o jogo, ele é lindo sim, tá? Ele é muito bem feito, mas é aquele padrão, né, do motor gráfico da Ubisoft. Às vezes parece tudo impecável, mas às vezes também quando você tá jogando ali, durante o gameplay, você vai perto de um NPC e tal, parece que ele tá bem bonecão, saca? As expressões, as movimentações que eles fazem com o corpo e tal. Isso já é o que eu esperava e por isso não me decepcionei tanto, tá? Mas eu não vejo a
hora da Ubisoft usar um novo motor que faça aí os seus jogos parecerem aí um exclusivo, né? De tão natural que possa ser aí as futuras expressões. Hoje não é assim, nem mesmo em Far Cry 6, tá? Aquele lance, né, que a gente nota, né? às vezes a gente não sabe nem explicar direito, mas olhando a gente fala, mano, tá estranha a expressão, sabe? Então assim, isso ainda é possível notar mesmo nesse jogo. Os personagens principais, né, aqueles que têm mais tempo de tela, sim, eles têm um cuidado maior, obviamente, mas ainda assim, cara, não sei, sabe, quando você olha assim, eles estão conversando e tal, o lance, não sei, eu acho que é o lance da expressão, saca, que me pega. Hoje em dia, né, em jogos a gente já tá vendo, assim, um absurdo no quesito expressão facial dos personagens, que é fácil a gente notar quando o personagem não tem aquele tchan no rosto. Eu não sei se eu me faço entender, mas acredito que vocês já... Vocês são inteligentes pra caramba, mano. Vocês pegaram o que eu quero dizer, né? Diferente da questão dos personagens, a ambientação, mano, não tem o que falar. Isso aí é... Mano, é primordial na Ubisoft. Tá lindo! A ambientação, o mapa, né? O bioma, a flora e tal, tá muito bonito, sim. Principalmente quando tem pôr do sol, cara. Várias vezes, assim, eu já me peguei no pôr do sol, né, olhando para uma pista e parado admirando o reflexo do céu e do sol, né, se pondo ali numa poça d'água, tá ligado? Isso os caras fazem pra lá de bem e em Far Cry 6 não é diferente. A trilha sonora do jogo, pessoal, como todos os demais jogos da Ubisoft, né, é muito presente e imersiva, tá? Você realmente se sente dentro da proposta que eles querem entregar. Recentemente foi feito um vídeo da empresa mostrando aí a construção, né, da trilha sonora do jogo, e eu super indico pra vocês também. O que eu posso dizer é que muito, né, muita da raiz latina... Ela tá presente e claramente você não se sente na América não, tá? Mas sim em países mais próximos do nosso Brasilzão, por conta, né, da musicalidade num todo. A trilha sonora do jogo, ela já está disponível nas plataformas de música, né? E tudo que eu ouvi, definitivamente a música tema, né, de todas elas, a música tema do jogo, por nome Liberdade, se eu não me engano é isso, é a minha favorita, tá? Uma atenção especial também para as músicas, né, de momentos de combate, tá? Em todos os combates que eu entrei, eu me senti, tipo, pra lá de empolgadíssimo por conta da trilha sonora. A gente sabe que a trilha sonora, ela tem esse poder, né, de quando a gente tá numa luta, dentro de um jogo, numa luta, num combate, enfim, o que for, ela nos, né, excita a ir lá e quebrar e bater e tal. E eles fazem isso aqui muito bem, tá? Existem músicas de combate na qual, assim, eu posso chamar de padrão, mas existem músicas de combate aqui que chamaram demais a minha atenção, porque elas são... Como é que eu vou dizer, mano? É um tipo de música de combate, só que no estilo conclusão, tá ligado? Onde tá acontecendo algo muito importante durante o combate, ou a música tá mostrando pra você que aquele combate específico é uma virada na vida da resistência, sei lá, mano. Essas músicas mesclam, né, o básico de uma música pra combate com o lance de música épica. E quando eu digo épico, não é o sentido tipo, ai, que música fodona. Não, não, não. É no sentido técnico, tá, pessoal, de uma música épica. Ela possui uma melodia, né, que mesmo tendo aí uns altos e baixos, ela continua te prendendo e são acompanhadas, né, uma melodia acompanhada com uns instrumentais clássicos também. Eu não sei se eu me faço explicar aqui, pessoal, não sei. Eu até queria colocar elas aqui, mas tudo que eu tô fazendo da Ubisoft nos jogos, nas músicas do próprio jogo, eu tô tomando strike, mano, então eu não vou colocar, né. Eu sou um cara que curte demais a música num todo e por isso eu sou cheio dessas frescuras pra tentar explicar, mas eu espero que vocês tenham entendido, mano. Acontece que na maioria das vezes eu não consigo explicar e acabo indicando a pessoa a escutar pra entender. Então, eu acho que o mesmo tá rolando aqui. E o que eu posso falar pra vocês, mano, é joga o game ou, no mínimo, ouça, né, a trilha sonora, mano. Pra mim, ela é um ponto fortíssimo do jogo. Galera, por ser um preview, né, existem ainda muitos outros pontos que eu gostaria de citar pra vocês, mas que eu vou deixar pra um possível review final do jogo, tá? Não, eu não tenho certeza se a gente vai fazer,
Mas a ideia é essa, tá? E lá eu vou apontar aí N outras coisas, e por ter jogado mais tempo, com certeza a gente vai ter uma visão ainda mais ampla, mais completa do cenário todo, né? As coisas que eu não gostei, enfim, pra poder estar relatando pra vocês aqui. Do que eu joguei, tudo está me divertindo, sendo ultra transparente, sendo muito honesto aqui com vocês. Principalmente porque a história, né, ela me faz não querer parar de jogar. Mas eu repito pra vocês, é a minha opinião sobre o que eu joguei até aqui. É importante que vocês vejam outras opiniões na internet, sim, pra colocarem aí na balança, né, e terem mais opiniões diferentes, formadas, ajudando você a decidir se vai ou não investir em Far Cry 6 agora no lançamento, tá? O jogo ele não é barato, assim como qualquer outro lançamento hoje em dia, e por isso também faço o convite para que você acompanhe as nossas lives, porque é uma coisa é a gente fazer, né, vídeos como esse daqui, inteirinho, com cenas cortadas e editadas, tá? Outra coisa é você ver o gameplay ali, cru e nu. Tenho certeza que com as lives você vai ser ainda mais esclarecido, né? Principalmente porque a gente consegue te responder, né? Tirar suas dúvidas ali em tempo real, jogando, mostrando e tal. Então dá uma olhada na playlist Far Cry 6, que nós já temos lives lá gravadas. E fique atento no canal, porque outras tantas, mano, a gente vai fazer juntinhos até libertar Yara completamente. Eu espero que vocês tenham curtido, comentem, curta, tá? E não se esqueçam de seguir o Liu nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, e também no Instagram para participar de sorteios e conhecer os bastidores do canal, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!